Salve, salve, caríssimos CACDistas. Agora, já passada a primeira fase, chegou a hora de comentarmos um pouquinho, sobre como foi essa primeira prova, a prova objetiva, e vermos aí as possibilidades de recurso na parte que me toca, claro, a parte relativa à política internacional. Como primeiro comentário geral, vale dizer que a prova este ano, no concurso de 2021, relativa ainda a 2020, é uma prova que não foge muito do que se espera de uma prova de política internacional, ou seja, tivemos ali temas sempre cotados, nada que tenha chamado muito a atenção, então vimos questões, várias questões, aliás, de um peso muito significativo em questões sobre multilateralismo, então houve a cobrança de temas muito variados na esfera multilateral, OMC, ONU, Operações de Paz, OEA. Então, vimos muito aparecendo o multilateralismo no concurso, são temas sempre cotados, sempre esperados, não é um acaso que boa parte do nosso programa de política internacional, ao longo das aulas, seja justamente sobre temas ligados ao multilateralismo. Então, não é uma prova que tenha surpreendido na temática, naquilo que foi, de fato, cobrado em cima do programa de política internacional. Mas podemos dizer, comparativamente com outros anos, que embora não tenha sido uma prova dificílima, é uma prova que tem, sobretudo em algumas questões, um grau de detalhamento mais elevado do que a média tradicional dos concursos. Não é uma prova fácil. Tivemos em outros anos provas de política internacional na primeira fase mais tranquilas, e sobretudo em algumas questões, nas primeiras questões especialmente, há algumas afirmativas que exigem um nível de detalhe que foge do que é mais tradicional ou habitual. Claro que sempre há aquelas questões mais difíceis, mas eu senti que a banca pesou um pouco a mão, exigindo informações mais específicas. Então, o grau de especificidade que vimos nessa prova é maior do que a média mais tradicional das provas de PI de primeira fase, das provas de PI do chamado TPS. Mas, enfim, também nada muito extraordinário. São temas cotados, temas comuns, temas esperados, em alguns casos, em algumas questões, com um nível de exigência e de aprofundamento, talvez, com uma especificidade maior do que o habitual. Houve também, como sempre, há afirmativas muito tranquilas, muito simples, sobre, por exemplo, o ONC, sobre Conselho de Segurança, sobre Brasil na ONU, afirmativas bastante tranquilas, que, enfim, qualquer aluno mais preparado, com mais bagagem, conseguiria responder sem muita dificuldade. Um outro detalhe que chamou a atenção na prova desse ano é justamente, nessa linha, de exigirem talvez, uma especificidade maior do que o tradicional no concurso, apareceram, algumas afirmativas em que o aluno tinha que conhecer bem a temporalidade, as datas, os anos, e se tivesse esse conhecimento, claro, isso ajudaria na hora de aferir, de marcar a afirmativa como certa ou como errada. Então, vimos, afirmativas em que o erro estava justamente na temporalidade, estava no ano. Isso não é algo muito comum, nas provas de PI do concurso, mas também, enfim, eram datas com as quais o aluno conseguiria, talvez lidar com alguma tranquilidade, houve uma afirmativa, por exemplo, com um nível de dificuldade importante, uma afirmativa, que falava ali sobre o Brasil tendo apostado, por uma estratégia de diversificação de parcerias, na esteira do restabelecimento de relações diplomáticas com a União Soviética, e aí falava da criação da Coleste. O aluno tem que ter esse conhecimento, a Coleste, de fato, criada em 62, no contexto ali da PEI, e aí sim, o aluno certamente saberia, que o restabelecimento de relações com a União Soviética se deu em novembro de 61, no início do governo Goulart. Então, enfim, esse tipo de informação o aluno tinha que ter, e essa afirmativa, ela estava errada, e aí podemos entender o erro, por exemplo, no fato de o Brasil não ter inaugurado legações nos países do leste europeu ali indicados, por exemplo, na Romênia. Na verdade, o Brasil ele reabre, as legações nesses países, ali citados na afirmativa. Então, não é propriamente uma inauguração, mas uma reabertura, de legações em países com os quais nós tivemos relações no passado e tínhamos, rompido,
essas relações, né? E uma das ligações ali indicadas, inclusive, tinha sido aberta antes, né? No ano de 61 e não em 62, né? Enfim, mas de todos modos, né, o aluno poderia, né, ver o erro da afirmativa, né, na ideia de não se tratar propriamente de uma inauguração, mas de uma reabertura. Enfim, então, né, traz algum nível de detalhamento que poderia complicar um pouco a vida dos candidatos, né? E como essa, houve outros afirmativos que também olhavam para a data, né, para a periodicidade, né? Voltamos a ter uma questão de teoria no concurso, né? Lembrando que essa é uma tendência, então não surpreende, né? Dessas quatro afirmativas, pelo menos duas delas muito fáceis, né? Três, podemos dizer, muito tranquilas, né? Uma ali relativa à escola inglesa, talvez um pouco mais difícil, falando dos três R's, né? Realismo, racionalismo, revolucionismo, talvez um pouco mais difícil, né? Mas das quatro afirmativas, três muito tranquilas, né? Enfim, nada também muito extraordinário, né? Com relação propriamente, né, a afirmativas em que podemos pensar em recurso, né? Eu quero que vocês olhem com cuidado para a questão de número 12. Bom, eu trabalhei em cima do modelo D, né, a prova do tipo D, da manhã, né, de domingo, né, da parte da manhã, do pequeno regional, a prova do tipo D, na questão 12, a segunda afirmativa, né, nós temos um erro factual, podemos dizer aqui. E esse erro factual ele pode ter decorrido, né, do fato de a prova já estar pronta desde meados do ano passado, né, quando houve o adiamento do concurso, né? Aliás, né, chamou muito a atenção o fato de que muitas questões, né, versavam sobre temas, né, que paravam em 2019, né, o que dá a entender justamente, né, de que essa prova que vocês fizeram agora em junho de 2021 era a mesma prova que seria aplicada em meados de 2020, né? Inclusive informações comerciais, né? As afirmativas se voltavam muito para 2019. E isso pode ter levado, né, justamente a esse problema na segunda afirmativa da questão 12, né, que falava que o Brasil, né, tinha, pela ordem, né, mais funcionários públicos, né, nas operações de paz, né, em primeiro lugar no Líbano, na UNIFIL, né, em segundo lugar na MONUSCO, em terceiro lugar na UNMISS, né, a operação da ONU no Sudão do Sul. Essa afirmativa está errada desde o final do ano passado, né? Vale lembrar que, por decisão do governo Jair Bolsonaro, o Brasil, né, deixou o comando da FTN, né, comando que exercia há vários anos na UNIFIL. O Brasil abandona, o Brasil deixa o comando da FTN, né, no final do ano passado, né, tendo retirado o navio de guerra do Brasil, né, que atuava, né, no âmbito da FTM. Isso reduziu muito o número de funcionários brasileiros ligados à UNIFIL, né? Então, a UNIFIL caiu de primeiro lugar para terceiro lugar, né? Hoje em dia, a UNIFIL está atrás da MONUSCO e está atrás da UNMISS também, né? Então, isso invalida a afirmativa, né? Teríamos que inverter, teríamos que mudar o gabarito aí, né? A afirmativa ela passaria a estar errada, né? E certamente veremos a banca, né, ou de ofício mudando o gabarito ou anulando essa questão, né? E certamente o que, né, acabou pegando a banca pelo pé é o fato da política internacional ser muito dinâmica, né? Então tivemos essa mudança no quadro, né? Continuamos tendo, né, alguns brasileiros na UNIFIL, mas um número muito pequeno, né? Inferior ao que temos na MONUSCO, né? Inferior ao que temos na UNMISS, né? Um pouco à frente, né, do que temos na missão da ONU na República do Saara Ocidental, né, a MINURSO, né, que é a quarta missão onde há mais funcionários brasileiros, né? Então, enfim, essa é uma afirmativa que objetivamente vocês podem pleitear, na qual vocês podem pleitear um recurso, né, porque o erro é bastante concreto. Se vocês entrarem lá, né, no site atualizado da ONU de operações de paz, que tem o número de brasileiros atuando, e aí, né, podem instruir, né, de maneira muito tranquila esse recurso, né? Essa é a única afirmativa que diretamente nós temos um erro material, factual, claro, evidente, né, dando margem a recurso, né? Há outras afirmativas, né, onde, né, o aluno, né, forçando um pouco a barra, ele pode, né, talvez tentar, né, pressionar, né, de alguma maneira, né, alguma afirmativa onde ele tenha tido dificuldade por entender, né, por enxergar ali, né, talvez alguma inconsistência, né, na própria frase, né, alguma dubiedade, né? Mas não há propriamente nenhum erro mais direto aí. Então, causou, por exemplo,
né, preocupação de alguns alunos, né, aquela questão de número 15, né, sobre a Antártica, né, sobre o Tratado da Antártica, sobre o Protocolo de Madrid, né, não há propriamente nenhum erro ali direto, né, nenhum erro muito evidente, muito explícito, né, mas algumas afirmativas podem ter causado preocupação. Né. Por exemplo, né, a afirmativa que fala que Reino Unido e Austrália, né, não foram proibidos, né, de manter, né, soberania relativa sobre seus territórios antárticos. Né. Agora é sabido, né, pelo Tratado da Antártica, né, que se congelam, né, as pretensões territoriais, né, sobre a Antártica. Né, e, naturalmente, a partir daí também, né, impondo uma desmilitarização, né, proscrevendo qualquer tipo de proliferação de armas na Antártica, né, e, basicamente, reservando aquele espaço para atividades científicas, né? E, claro, né, os países acabam tendo um controle, né, sobre, né, os espaços onde estão instaladas, né, as suas bases científicas, né? Mas, enfim, todos modos, né, uma afirmativa que poderia dar margem à dúvida, né, o aluno poderia talvez questionar, né, até que ponto, né, podemos aceitar como correta, mesmo a ideia de soberania relativa, né, porque a afirmativa traz o relativo, mas até que ponto estaria, né, condizente com o Tratado da Antártica, né, que fala em congelamento, né, das pretensões territoriais sobre o continente gelado. Né. Então, não é um erro direto, evidente, mas, né, pode dar margem à dúvida, né, e o aluno poderia, né, pleitear algum tipo de recurso. Né. Mais difícil ainda, por exemplo, é a afirmativa nessa mesma questão, né, que fala sobre as possibilidades de modificação, né, do conteúdo do Protocolo de Madrid, né, protocolo adicional ao Tratado da Antártica, né, pelo protocolo, pelo que está explicitamente colocado no Protocolo de Madrid, no artigo 25, né, se fala ali na necessidade de maioria, né, dos estados que são partes, né, das partes consultivas, né, para se poder fazer alguma modificação, mas isso a partir de 2048. Né? Há uma afirmativa nesse sentido, ela traz, né, a ideia de que seria necessária a unanimidade entre os 12 estados fundadores. Né? Enfim, está errada a afirmativa. Né? O tratado, o protocolo de Madrid, ele é explícito ao falar em maioria, né, e não em unanimidade, né, a partir, né, de 2048. Né? Até 2048, né, até 2048, o próprio Protocolo de Madrid, né, aponta para os critérios que valem para o Tratado da Antártica, né, e aí sim, né, seria necessária a unanimidade entre as partes consultivas, né, mas isso até 2048. A partir de 2048 já não é mais unanimidade, né, aí seria a maioria. Né. Então, enfim, a afirmativa que fala em unanimidade dos 12 fundadores estaria errada por conta disso. Né? Então, alguns alunos tentaram fazer uma outra leitura, né, porque, né, haveria um documento que fala, né, que seja de unanimidade, mas, né, isso é até 2048. Né? Até 2048 o critério era para qualquer mudança ser feita, ser exigida a unanimidade das partes consultivas do Tratado da Antártica. Né? A partir de 2048, aí não, aí basta o critério da maioria para se modificar, e aí seria feito a partir, né, das reuniões de revisão, das conferências de revisão do próprio protocolo. Okay? Enfim, então, também não vejo margem possível para recurso, mas, enfim, nada impede que o aluno, né, tente encontrar aí alguma incongruência, mas, né, acho que aqui o critério, né, que faz com que a banca esteja correta é a data. Né? Até 2048, unanimidade, 2048 para frente, né, aí basta a maioria. Tá? Enfim, também houve questões voltadas ali para discutir temas sempre muito cotados, mas, repito, né, a dificuldade estava no grau de especificidade, então, questões, por exemplo, né, que falavam, né, de Mercosul, mas não o óbvio de Mercosul, mas que desciam no nível de detalhe, né, a outros temas menos cotados, né, acordos negociados no Mercosul, talvez um pouco mais difíceis, né, isso, claro, que cria, né, um grau, né, de dificuldade maior, mas houve afirmativas de Mercosul muito fáceis também, né, como a que falava, por exemplo, do acordo com o European Free Trade Agreement, né, enfim, tema sempre muito comentado. Né. Enfim, eu entendo que foi uma prova de mediana para difícil, né, nada também muito extraordinário, nada impossível de fazer, mas, né, possivelmente com um grau de dificuldade um pouco maior do que aquele que vimos em anos recentes, sobretudo pela especificidade de alguns temas, temas muito cotados, muito esperados, mas uma especificidade um pouco maior. Né. E sobre recursos, de maneira clara, pelo menos numa primeira leitura da prova, como eu fiz a partir da noite de ontem, né, esse, claramente, essa questão, essa afirmativa sobre as operações de paz,
né, onde temos um erro factual, exatamente porque a banca não se deu o trabalho de mudar as afirmativas e certamente manteve a mesma prova que seria aplicada em meados do ano passado, e de lá para cá algumas coisas mudaram e se tornaram erradas, né? A retirada do Brasil do comando da FTM fez com que essa afirmativa passasse a estar errada. Okay? Enfim, é isso. Né? Bom, eu fico por aqui. Acho que são comentários singelos e simples. Tranquilidade, acho que é um momento de manter a calma. Muitos estão um pouco desapontados, frustrados, né, com a ponta que fizeram. Bom, vamos aguardar para ver como fica de fato a nota de corte este ano. E aí, enfim, a partir daí vocês, né, têm condições de fazer uma avaliação um pouco melhor, né, do desempenho, né, até para servir de estímulo, né, não só, né, para continuar estudando, mas, né, para capricharem ainda mais nessa preparação com a aprovação. E aqueles que foram bem, né, que tiveram uma pontuação expressiva, né, acima de 50 pontos, né, deixo desde já os meus parabéns, né, e enfim, firmeza aí, né, para as próximas fases no concurso esse ano. E, enfim, todos que fizeram a prova no domingo, né, no dia de ontem, já são vencedores, porque nunca houve na história do Rio Branco um concurso tão confuso, né, com tantos adiamentos, tantos problemas, mas enfim, só de estarem aqui, né, já são absolutamente vencedores. E é isso, mantenham calma, mantenham o foco, né, enfim, não é um momento para haver um sentimento de frustração, de desespero, nada disso, é, né, apenas, né, de estímulo ainda mais para continuarem nessa caminhada, né, rumo à aprovação de vocês. Okay? Mas, né, a prova de PEI não foi fácil, não. Né, tivemos algumas afirmativas ali bem complicadas, né, nada impossível, mas, né, tivemos afirmativas bem difíceis, né, e enfim, talvez isso tenha impactado um pouquinho o desempenho de alguns de vocês. Né? Isso apenas para servir ainda de impulso ainda maior, né, nos estudos de vocês. Meus queridos, cuidem-se muito, fiquem bem, saúde para todos e todas. Um abraço e continuaremos aqui sempre no Clio, tentando ajudá-los no que for possível. Depois vamos, como sempre, fazer também um vídeo aí comentando cada uma das afirmativas, né? Aí, né, fazendo uma correção mais cuidadosa, né, da prova, né? Mas por enquanto, nesse os recursos, é apenas os comentários mais gerais, e aí, né, recurso diretamente, se eu já vejo a possibilidade nessa questão 12, na afirmativa relativa à presença de funcionários públicos nas operações de paz. Um abraço, até a próxima oportunidade.